Essa música é bonita. Eu não entendi nenhuma palavra, mas gostei muito. Linda. Não tem perfume? Pink Mamba. Leca, peraí. Eu não escrevi aquela carta. Olha, eu nem sei falar inglês. Então, quem escreveu? Eu tenho um amigo, o Sunil, que tem um conhecido que tem um amigo que escreve. Aí ele entregou pro conhecido. O quê? E eu paguei pra ele escrever. Pagou? Peraí, você pagou pra ele escrever? Então, na verdade, o garoto que escreve é um gênio em inglês. Mas o amigo dele é um tremendo idiota. Em vez de me dar a carta, ele escreveu outra e eu entreguei pra você. A carta errada, sabe? Aqui, ó. Essa é a carta que eu queria te entregar, tá? É essa aqui. Toma. Ela é perfumada. Sente o cheirinho do perfume? Pode sentir.